Olá, meninos e meninas! Meu nome é Jéssica, aqui da Geração Skadima. E hoje, pessoal, estamos aqui para a sétima combinação aí, né? De jogos, de cozinha aqui, né? E dessa vez, pessoal, eu fiz o modelo Cláudia, tá? Então, para quem não é inscrito aqui no meu canal, se inscreva, deixa o seu like, compartilha com os amigos e com as amigas. E bora tá falando desse lindão aqui, pessoal! Eu fiz uma brincadeira, né, no tapete lá, que era o parzinho de tapetes do jogo Érica, né, de tons de azul. Eu perguntei para vocês qual base que vocês achariam que eu estaria fazendo, né, essa basezinha aqui do meio. E eu escolhi a cor pink, pessoal, porque eu queria muito fazer uma combinação com essa tonalidade aqui, tá? Eu tenho o tapete ali que eu vou fazer a tampa do vaso sanitário, tá? Tá aqui o meu jogo completo. Porém, ó, lembra lá que eu fiz o vlog do tapete? Tá aqui, ó. O tapetinho aqui, esse foi o que eu gravei a videoaula. Porém, né, eu vou fazer a tampa do vaso sanitário para vocês também desse modelinho, que ele ficou muito lindo. Então, pessoal, hoje eu vou estar falando as pessoas que acertaram que a base seria pink. E a primeira pessoa a acertar foi o crochê da Clau, que é a Cláudia, para quem eu fiz a homenagem, tá? Desse lindo tapete. Eu vou deixar, né, o passo a passo no primeiro comentário, né? E também fixado lá. E também na descrição do vídeo, fixado no primeiro comentário. Falei ao contrário, pessoal. Então, foi o crochê da Clau que acertou o diário de uma crocheteira. A Letícia Montorro. A Andrea Mangueira Crochês. A Joire Baracho Artesã. Espero ter acertado o nome dela. A Mônica do Carmo. E a Vanessa e Vitória, tá? Então, foram essas meninas que acertaram essa linda. Combinação de cores aqui, né? Que eu fiz em pink. Gente, olha, eu falar pra vocês. Antigamente eu tinha vamos dizer assim, uma paranoia de fazer combinação com pink. Mas não é que esse mês como se diz, desembestei, vou usar essa palavra, a fazer combinação com pink. Não sei o que que me deu. Deu a louca aqui na Jéssica, né? Porque era uma cor que não era muito chegada, não. Mas, gente, eu amei essa combinação. E eu vou estar mostrando aqui, pessoal. Passadeira ficou bem largo, ficou assim, nossa, ficou muito bom o tamanho. Eu vou estar abrindo aqui um tapetinho, pessoal. Ó, tá ali a passadeira e aqui meus dois tapetes. Ó, coloquei as etiquetinhas aqui em tudo, ó. Aqui, tô colocando, pessoal, todas as minhas peças, ó. E aqui também, tá? Então, vai ter um videozinho no final para vocês, gente, das peças abertas, tá? Porque aqui não vai dar para me mostrar tudinho para vocês aqui, mas eu vou mostrar aqui um tapetinho. Pra vocês estarem vendo, gente, esse é um tapete que tu joga ele lacra no chão, tá? Então, assim, ele é um modelinho aqui muito versátil, né? Muito prático. E, gente, eu tô apaixonada por essa combinação de cor que eu fiz, tá? Essa foi a combinação lá da videoaula. Eu falei da onde que eu tirei cada partezinha, tá? Do tapete, então tá lá, pessoal, no vídeo de resenha, né? De apresentação desse tapete. Ele é um tapetinho que, olha, não tenho o que falar, ele ficou muito lindo. E também, pessoal, ficou muito econômico. Vou estar falando aqui para vocês quantas gramas que eu utilizei aqui, ó, do pink, pessoal. Lembrando, tá? O tapete vocês fazem igual da videoaula. A passadeira eu comecei com 125 correntinhas, tá? Tô avisando, 124 correntinhas, pessoal, me desculpa. 124 correntinhas. Pra tá fazendo a passadeira, tá? Então, vamos lá. Utilizei aqui, pessoal, nessas carreirinhas aqui do miolinho aqui, de pink, né? Utilizei 116 gramas de pink. Já para essas duas carreirinhas aqui, ó, de bege, eu utilizei um total de 93 gramas para as três peças, tá? Já o rosa bebê, que foi uma, duas carreirinhas aqui. Utilizamos aqui um total de 101 gramas, pessoal, nessa partezinha. Já o rosa, que esse aqui é o rosa médio, tá? Utilizamos aqui um total de 124 gramas nessas duas carreirinhas. Já essas duas aqui, que foi uma de bloquinhos, né? E a outra carreira já de pontos fechados aqui do pink. Utilizamos aqui um total de 155 gramas nas três peças, tá? Lembrando que é nos dois tapetes e na passadeira. Já o verde mesclado, que esse daqui, gente, usa muito pouquinho verdinho mesclado aqui. Utilizei um total de 73 gramas aqui nas três peças, tá? Já do
rosa mesclado, que esse daqui é as nossas tulipinhas, né? Utilizamos aqui um total de 81 gramas para as três peças. Já o pink, né? Que foi essa carreira aqui, ó, de pontos fechados e dando início aqui ao nosso bico, tá? Utilizamos aqui um total de 231 gramas nas três peças. Já daqui do bege, deixa eu dar uma subidinha aqui para vocês conseguirem ver. Vamos dar uma dobradinha aqui, né? Senão vocês não vão ver, assim. Já essa carreirinha do bege, pessoal, nas três peças, utilizamos aqui um total de 83 gramas, tá? E do rosa, que foi essa única carreirinha aqui, ó, utilizamos aqui um total de 98 gramas. Já do pink, pessoal, que é essa carreira aqui e os picôs, tá? Utilizamos aqui um total de 222 gramas para as três peças. Lembrando, pessoal, que o nosso tapete, vou falar aqui a medida do tapete. O nosso tapete, ele ficou aqui com 75 centímetros de comprimento por 53 de largura. Então, ficou um tamanho muito bom. Lembrando que eu utilizei fio 6 e agulha 3,5, tá? Já a nossa passadeira, tá aqui os dois tapetes, ó. Ficaram o mesmo tamanho os dois tapetes. Eu vou estar pesando aqui com vocês, tá? É, gente, lembrando que o peso total aqui do nosso jogo, tá? Ficou com 1,377 kg. Vamos colocar aqui 1,4 kg, vocês conseguem fazer um jogo desse. Brincando com as cores, né? Vou estar aqui mostrando a passadeira. Pessoal, a minha passadeira, não vou conseguir abrir ela aqui, ela tá dobrada, ó. Porque ela ficou bem grandona e bem larga. É, essa passadeira, pessoal, ela ficou com 1,30 m, tá? De comprimento por 53 de largura. Então, assim, ficou um tamanho muito, muito, muito bom. Agora, eu vou estar pegando aqui a minha... Como que fala? Pra mim, tá pesando só o peso da passadeira de um tapete pra vocês estarem vendo. É, lembrando que vai ter o videozinho pra vocês dessas peças, tá? Que eu sempre gravo e deixo no finalzinho do vídeo, então... Fiquem até o final para vocês estarem vendo. Tá dobrando aqui o tapetinho pra gente tá pesando. Vamos lá. Peguei aqui a minha balança. Vamos lá, vamos tarar. Vou pesar aqui somente um tapetinho, lembrando que ele ficou com 75 centímetros por 53. Ele ficou aqui com 354 gramas, tá? Já o meu outro tapetinho, ele ficou pesando 355 gramas. Nossa, por uma grama! Tensão de ponto tá tinindo aqui. Já a nossa passadeira, pessoal, 1,30 m por 53. Tá aqui, ó. 680 gramas, então assim, ficou assim um jogo muito econômico, tá? Dá pra vocês venderem aí de R$150 a R$180 tranquilamente, porque é um jogo assim que... Gente, vocês vão ver as fotos no final, não tenho o que dizer. É jogo pra ninguém botar defeito, então assim, ele é muito, muito bom, muito econômico e muito bonito. Ó, 1,389 kg. Então, com 1,4 kg de barbante, vocês conseguem fazer esse jogo maravilhoso. Vou falar pra vocês que ele ficou um jogo aí que não ficou estreito, gente. 1,53 m aí de largura. Ele ficou muito, muito, muito bonito. Vai ficar bem encorpado na cozinha da sua cliente. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Me digam aí o que vocês acharam dessa combinação. E, pessoal, eu tô conseguindo vender aí, né, bastante jogos, né, jogos não, tapetes avulsos lá na Shopee. Minha lojinha, graças a Deus, começou a vender de novo. E eu vou estar fazendo aí algumas combinações de cores. Então, eu vou pegar aqui algumas bases e vocês vão me dizer com qual base que vocês acham que eu vou fazer a primeira combinação. Então, eu peguei aqui algumas bases, pessoal, vou ter que fazer parzinhos de tapete para estar vendendo. E, ó, a primeira combinação é a rosa,
A segunda é a azul. A terceira, vermelha. A quarta, tons de marrom mesclado. A quinta, roxo. E a sexta aqui, pessoal, bordô, né? Que é a cor Malbec lá da... É da Barroco, tá? Então, qual dessas combinações que vocês acham que eu vou fazer a próxima aí do tapetinho? Como eu disse, né? Eu vou estar falando no vídeo quem acertou. Quem tiver canal, eu vou deixar a descrição do vídeo no primeiro comentário fixado aí. Para as meninas estarem conhecendo o canal de vocês. Então, me diga aí. Rosa, azul, vermelho, marrom, roxo ou bordô? Qual que é a combinação que vocês acham que eu vou estar fazendo? Então, pessoal... O vídeo de hoje foi esse, eu espero que vocês tenham gostado, Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Ah, não esqueçam de ver, né, o videozinho do nosso jogo de cozinha aí no final. Beijinhos, pessoal, fiquem todos com Deus. Tchau!